Invoquei o Santo Espírito e ele me disse: sofre, come na paciência esta amargura, porque tens boca e eu não. Toma o pequeno cálice, massa de cinza e fel não transmutados. É pão de mirra, come. Tanto mais perto quanto mais remoto, o tempo burla as ciências. Quantos milhões de anos tem o fóssil? A mesma idade do meu sofrimento. O amor se ri de vanglórias de homens insones nas calculadoras. O inimigo invisível se atavia para que eu não diga o que me faz eterna. Te amo, ó mundo, desde quando irrebelados os querubins assistiam. De pensamentos aos quais nada se segue, a salvação vem de dizer: adoro-vos. Com os joelhos em terra, adoro-vos. Ó grão de mostarda aurífera, coração diminuto na entranha dos minerais. Em lama, excremento e secreção suspeitosa, adoro-vos, amo-vos sobre todas as coisas. Estônio, vivo sozinho, minha família mora em Planaltina, certo? E aí praticamente eu vivo sozinho, certo? Minha vida é essa, sobrevivo através disso, moro de aluguel, certo? Moro sozinho, eu moro em Ceilândia, minha família mora em Planaltina, certo? E aí praticamente eu vivo sozinho, certo? Parece... Alguns não gostam da gente, certo? Não tem amor, certo, ao próximo. Eu sou evangélico, certo? Eu confio em Deus, acredito. Algumas pessoas têm preconceito com a gente, fecha o vidro. Mas é assim, tem outros que têm confiança, tá? Já compra a nossa mão, tudo, já conhece a gente. Porque o tempo que a gente vive no semáforo, sobrevive através disso, de vendas, certo? Eu vendo saco de lixo, pano de chão, vendo tudo. Meu nome é Nicolas, eu tenho 24 anos, eu sou do Uruguai, Montevideo, capital, e do farol que a gente vive hoje em dia. A gente aqui é como posso explicar, muito educada, que por mais que ela não te veja de boa, ela vai prestar atenção no que você faz e colabora, se seja com palmas, né? Que é o mais importante. A
tipo, na frente de qualquer artista, a primeira coisa que tem que se fazer é bater palmas. É, muita gente não se preocupa já mais pela educação ou pelo sentimento do outro, né? Senão pelos seus mesmos. E, de repente, como a gente que trabalha na rua, tipo, ninguém é obrigado a te dar dinheiro, né? Mas, de repente, um sorriso e umas palmas dá força para continuar, que é muito melhor, muito mais valorizado do que 10 reais. Me chamo Miguel Noronha. Eu estou morando aqui em Brasília há 2 meses, eu sou do Rio. E vim para cá por causa dos malabares, né, que eu pratico. Aqui a cena ela é menor, tem menos artistas, então tem menos, competitividade, né, competição, né, pelo trabalho. Então falta mercado de trabalho para a gente. Por isso, não só por isso, mas é por isso que a gente trabalha na rua tanto. Porque a rua ela é satisfatória, acho que é essencial para o artista, mas só que não dá para ficar assim para sempre, é cansativo. Meu nome é Tainá, eu sou aqui de Brasília, eu vivo de malabarismo no sinal. Assim, em Brasília o sinal aqui é muito bom, dá para tirar um dinheiro legal. A receptividade já não é tão boa, porque as pessoas veem isso meio como uma esmola, assim, assistencialismo. Entendeu? Eles não dão dinheiro pela arte, eles dão dinheiro porque estão pedindo, como se fosse um pedinte. Não é, na verdade, um pedinte. É uma arte que a gente apresenta no sinal. Algumas gostam muito, outras nem olham para sua cara, já fecha o vidro. Vê alguém no sinal, já fecha o vidro e fica olhando pro lado. Fala aí, velho. É mesmo? Eu vou sair? Cara, é mesmo? Vai. Eu trabalho no Tamaraty, eu sou zelador. Eu trabalho ali, né? Eu sou zelador. Trabalho ali, ó. Ministério Tamaraty. Meu nome pro documento, meu nome é José Valdo Alves de Assis. É mesmo? Obrigado. Alguma informação? Obrigado. A gente tem direito de brincar. Oi, meu amado, o segredo eu vou lhe contar. Não se perturbe, eu não vou lhe perturbar. Boa noite pra quem tá chegando. Charlie Brown. O que vale nessa vida é o que se vive ou que se faz. Pode se esperar de uma pessoa que não faz sonhar. Como ele pode ter o que ele está tão longe? Na vitrine, coisas que ele nunca vai poder ter. Se ninguém o ajudar, o que ele vai fazer? Onde vai morar? E o que vai ser quando crescer? Quando vem na rua, que é sua, que é minha, que é de ninguém. Você sabe, impunidade, hipocrisia, canção de mãos dadas. O hino nacional de uma nação condenada. A sociedade prega o bem, mas o sistema só alimenta o que é mal. Se a nossa cara é prosperar, o povo tem que evoluir também. Quase de manhã, mais uma noite no vazio. Me autodesafio. Lá fora o mundo louco, sem perdão nem compaixão. A combustão em rota de colisão. A sinfonia da destruição. Vivendo o sonho e também o pesadelo. Eu vendo o mundo regredindo entre a fé e o dinheiro. Saudade do meu pai e dos amigos que morreram. Mas o que o velho me ensinou eu jamais me esqueço. Seja lá como for, na vida tudo tem seu preço. No mundo, o falso e o verdadeiro se confundem. Mas os que sabem jamais se iludem. Não é fácil encontrar o caminho, mas é bom olhar pro lado e ver que não estou sozinho. Que não estou sozinho, yeah. Todo mal que é dirigido a nós nos fortalece, eu não vou desistir. O que vale nessa vida é o que se vive, é o que se faz. Nas armadilhas que eu caí, eu fiquei só e ninguém viu. O que vale nessa vida é o que se vive, é o que se faz. O que pode se esperar de um ser humano perdido?
ele viva como nunca, fosse morrer ou que ele morra como nunca tivesse vivido. O que pode se esperar de uma pessoa que não faz sonhar? What I think about tomorrow, 'cause tomorrow wants to be with you. Don't wanna live and cry in sorrow, but that's the way the world will fall. Acostumado desde cedo com a desgraça, em temporada de caça, ao subnutrido, vítima da farsa, se formou na escola do crime. Hoje o oprimido é quem oprime, uma arma carregada de ódio e amor, mas muito mais ódio que amor. Um aluno e também um professor, que ensina qualquer um que não sabe dar valor à vida que tem ou à casa que mora, que vive sorrindo enquanto ele chora. Só mais um de milhares que se espalham, vítima dos nossos governantes que falharam. Todo mal que é dirigido a nós nos fortalece, eu não vou desistir. O que vale nessa vida é você que não se for. Nas armadilhas que eu caí, eu fiquei só e ninguém viu. O que vale nessa vida é você que não se for. Positions, 'cause the world is listening, little kids' visions. May my sins be forgiven. Gotta have faith so you can do what you wanna do. Gotta be this way, so don't fool, 'cause you will be screwed. Live by the sword, then you die by the sword. While I'm asking for peace in the middle of a war between blacks and whites, between rich and poor, so we can stop the mass overseas and all. Trabalho muito, vivo a vida, skateboard, estilo de vida, brilho, intensa, a humildade de uma mente evoluída. Ah, pra mim é tudo. Pra mim é tudo. Meu nome é Maria do Socorro e eu tô sempre aqui no Sinafra, às vezes, porque eu preciso e o salário que eu ganho só dá pro aluguel. E aí eu venho pedir ajuda, as pessoas me ajudam. Tem dia que eu ganho, tem dia que eu não ganho. É só quando eu falo assim, não tem mesmo, eu tenho que ir. Aí eu vou. Mas não todos os dias. É só quando eu preciso mesmo. É, meu nome mesmo é o Anderson, né? Eu tenho três filhos, o Anderson Júnior, Júlia e João Vitor. Eles dependem de mim porque eles não têm idade. Até mesmo se eles mesmo tivessem idade, eu luto no sinal exatamente para tentar dar uma educação para eles que eu não tive, para que eles possam, e sim, ter um futuro não igual a mim, e por sinal, mas sim poder entrar numa faculdade. Se o governo fizesse isso, desse faculdade mesmo de graça para o povo, a maioria que hoje em dia não tem, e nós que temos muito concorridos, né? Eu penso o seguinte, por meus filhos, eu olho para eles e penso em dar para eles tudo que eu não tive. Um par de um tênis eu nunca tive, eu tenho que comprar, vou ter que lutar para dar para eles. Se eu nunca tive uma bicicleta, eu quero comprar para poder dar uma bicicleta para eles. Então eu luto no sinal, porque não é porque eu quero, ou porque é porque há necessidade de ver meu filho pedir uma coisa e eu não poder dar. Saber que você tem um aluguel para pagar, chegar no fim do mês, se você não pagar, o dono vai pedir um imóvel. Isso é que é dar indignação num pai de família, numa mãe de família, num cidadão de bem. Por mais que ele seja de bem, ele se revolta em ver. Às vezes chegar em sua casa e não ter nenhum pão para tomar café de manhã. Meu nome é Viviane, eu moro em Águas Lindas. Estou trabalhando no trânsito porque eu preciso, não porque eu quero, mas sim porque eu preciso, porque eu perdi minha mãe há 2 anos atrás. E a partir do momento que eu perdi a minha mãe, eu não vi solução para a minha vida. É por isso que eu luto de sol a sol, chuva, pode estar chovendo, pode estar o sol quente que for, que eu estou na luta aí para dar o sustento para meus filhos. Eu ganho R$15 a minha diária. Minha diária é R$15 aqui. E assim, Deus está me abençoando, eu estou dando conta de suprir as necessidades da minha casa. Eu moro de aluguel com uma amiga, a gente paga R$60 cada uma de aluguel. E a gente está indo na luta.
E é isso aí.